F400 ali, não é? É. Ah, ou a Manches também, que também serve. BF-400. Mas tá dizendo que BF-400 and Manches also work. BF? É o quê? BF-400. Ou Manches. E foi? Vai tomar no seu... Ah, Cláudio, essa aqui o fatal vai se fuder. Esse microfone aí, ô Caio, qual que é? Esse aqui é um Rode Video Mic. Que isso, hein? Ô, louco, hein? Na moral. Agora, esse aqui era o Mark Ply agora. Macumba Money tá com Macumba Ply. Macumba Ply? Macumba Money. Macumba Money. Dummy Money, tá ligado? Eu tô aqui fazendo sem camada de deixa pra lá. Sem camada da minha rola. Tem camada de macumba? É, eu devia ter feito, mano, na época dos sem camadas. Vambora, hein? Encher a banheira de macumba. Acho que eu nunca usei essa moto aqui, viado. Nunca. Trolei minha mãe. Vamos. Enchendo cortela de macumba. Meu Deus, vai dar merda. Só, Chico. Eita, carai. Os caras só nas empinadas. Eita! Caralho. Caralho. Vai, puta, tinha que ter empinado, velho. Perdi força. Não. Ah, eu perdi força também. Ninguém me ama. Caralho, velho. Era pra ter empinado. O que é pra fazer, gente? É pra tomar no cu. Ah, entendi, miserável. Acho que tem que ir rodando, tá ligado? Exatamente. Como é rodando? Como é rodando? Tô indo empinando, hein? Como é rodando? Hein? Eu não sei rodando. Como é só rodando? Fazer Valride? Só fazer Valride, porra. Ah, tá. Pra ficar... O empinando também dá. Ah, tá. Empinando dá? Também dá? Eu fui empinando até a porta do tubo, só que aí eu não consegui subir o tubo. É, empinando então dá também. Então não dá. Dá sim, caralho. Eu vou tomar no cu. Depois. Ô, Léo, gostou da outra caralho. Corrida? Poxa, adorei, velho. Cadê? Onde é que tem que ir? Agora eu não sei. Agora eu não sei. Não, eu cheguei na ponta do tubo e não consegui subir, cara. Caralho, tem que continuar empinando essa porra. Cadê, alguém cara? Subiu o tubo? Um Valride infinito, mano. O Zero tá no mudinho, um monstro. Mano, eu não tô, consegui. Tem que fazer o Valride mesmo, até o fim. Dois lados tem. Valride pra esquerda, gente, ou pra direita. Não faz. Eu não sei. Tem alguém que passou direita. Aqui voado e tá quietinho. Cavaco, olha lá. Tem que ser esse lixo. Não, cara. Ah, tá, entendi ali. Não, bati na ponta, cara. Tá um lixão, é o Caio que tá em primeiro. Mano. Olha isso, velho. Onde é que o Caio tá batendo, velho? O Caio tá em primeiro, tá falando que é os outros. Caralho, o Caio tá preso de cabeça pra baixo. Não tem que entrar no tubo, na verdade, né? Tem sim. Não tem? Não, tem uma ride lá em cima, lá, ó. Ah, o tubo é... Avestruz? É. Avestruz? Essa aí é a obscuridade agora, hein, grande? Essa é a obscuridade. Ah, eu fui... É por isso que eu sou merda, cara. Eu sou merda. Ah, eu passei do chequeleira. Do chequeleira? De novo, ah, cara, eu escapei da nossa ride. É o ride mesmo, lá em cima, gente. O vermelho? É azul. O azul. É pra pode fazer o ride tanto pro lado quanto pro outro. Caralho, que bom! Passou o zero, mano! Não, cara, é 5 metros aqui! Aí colocou duas voltas pragas dentro. Gostou não, vida louca? Ô, irmão, tô enroscado nessa porra. Não. Os Estados Unidos aqui. Irmão, é só ir rodando no tubo aí. Nossa senhora, agora... Pariu! Como é possível? Agora foi rodando e subindo. É, então, só que minha bota tá batendo em algum lugar e caiu. O sobe sozinho. Não! Praga! Ah, cara, aí, caiu, cara, tá mó difícil, ele tá soltando. Difícil, ele sobe, mano. O Léo desistiu da vida. Léo ficou paradinho ali, hein. Cavé chegou lá. Caralho. Pé chegou aí, Léo? Souza? Não. Opa, peguei o checkpoint na cagada, caralho. Tô conseguindo fazer. Maluco, o bagulho sobe demais, tem que administrar muito, Zero. Ah, mano, a minha moto tropeça, velho. Não! Tropeçante. A minha moto vai tão rápida que ela é expurgada pra fora da parede. É, então. Meu Deus, mano, eu cheguei na ride azul. Onde vocês estão presos? Aqui, nessa curvinha aí, ó. Quando tu faz a curvinha, a moto cai. Assim. Ih, caralho, caiu mesmo. Viu? calma aí. Tem um jeito. Tem que dar uma acelerada. Porra. Ih, caralho. Que me dá o quê, tio? Saí por cima? Quem foi que já passou e tá quietinho? Passou. Não sei. Agora ninguém eu fui de maneira extraordinária, mano. Passou, vida louca? Não, passou. Ah, cara, puta que pariu, velho! Tu passou, Caio? Talvez. Olha. O Caio passou. Olha, cara. Talvez eu tenha passado também. Aí! Como é que você fez, Crocito? Ô, freia aí, meu filho. Eu tirei o pé do acelerador, velho. O pé não, a mão. Tira o pé do chão?
Piada. Vai, motinha do cão. Vai, motinha. Que é o imbecil que tá aqui? Nossa, errei o checkpoint. Não, já pensou no que tivesse pegado um checkpoint ali depois do Valerio? Ia ficar bem triste. É, a gente queria ver você triste, Cris. Mano, teu cu, macumbeiro. Vai se fuder, Cris, que eu me esqueça. Piada, eu tô conseguindo. Eu consegue. Eu tô tão... Cara. Ai, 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 pai do céu. Essa aqui é a corrida dos Estados Unidos, né? Então eu entendi. Peguei. Mano, o meu tá saindo, cara. Ai, boa, Caio. Cara, bom de ter o Caio primeiro é que a gente vai ficar em primeiro. Vai tomar no seu cu. Piada, eu me esqueço. Piada foi boazinha, vai, Caio. Seu arrombado, desgraçado. Seu, mas não é que você explode e morra. Ô, louco. Caralho, que isso? Ô, louco. Cara. Não, explodir tudo bem, mas morrer. É maldade no coração, hein? O coração de quem? Deixa a maldade aqui, porra. Eita. Então. Isso é muito bravo, né? Foi mal aí, desculpa aí. É, esse não, é arisco, cara. Né? É arisco. Caralho. Mal mesmo, hein? Eu sou mais... fazer esse ride aqui. Meu pai que fala, tá arisco? Tá arisco. E agora fez, tem que dar uma desacelerada. Às vezes eu mexer nos gatos, velho da rua. Eu mexer nos gatos, velho da rua, meu pai. Mexe com esse gato, não, tá arisco, tá arisco. Ei, seu João. Era um tempero, né? Era um tempero, é. Não tem ainda. Ah, é a marca. Tem? Ah, cara, ainda a primeira volta, olha o Caio aqui fudido. Eu fudido? Isso aí é o Léo, filho. É o Léo? É eu. O Léo desistiu da vida. Caralho, Léo. Não, é que eu... Fala comigo, bebê. Fui atender o telefone. Abraço. Como sempre, né? Atendimento net. O Léo trabalha na net, gente. Ô, Vago, peraí. Oi. Ih, caralho. Puta merda. Ai, eu... Nossa, velho. Mano, demônio, caralho, vai. Que da hora. Tem que fazer curva no maneiro pra caralho. Ah, por que você tá soltando aqui, moto? Caralho, a minha fica soltando também. Jogar, não. Como é que sobe essa porra aí, Zé? Sim. Caralho, velho, entortei a cabeça na curva aqui, tio. Caralho. Me não! Tomei uma rola, mano. A rola? Tomei uma rola. Cara, minha moto tá caindo onde não era pra cair. Ih, Cross, tá de negócio. Opa! Ah, minha moto tá, eu não. Chegando, galera. Ih, sai daqui, Zé. Sai de perto de mim. Caiu. Ai, vida da puta. Vamos fazer planos para a BGS? Zero, sai de perto de mim, Zero. Cara, não vai, minha moto cai. Caralho, eu fui parar na outra. Caralho, tem um cara meio voado ali. Ah, cara, não é possível, o Zero mandava uma curva braba, mano. Mas o Zero tá atrás de mim, cara, como assim? Mas ele manda a pressão psicológica que eu fico triste. Fica triste? Eu fico triste. Ah, velho. Bem na disciplina, tomara que eu não escolhe agora. Eu parei a vida, não! Eu gostei dessa moto, hein? Eu gostei dessa corrida. Pô, né, cara? Apesar dessa corrida que tá apoiando o lado americano no Big Brother. Puta que pariu essa! Ai, não dá o quê, tio? Eu sou que quero falar aqui. Meu Deus! Caralho! Caralho! Caralho, velho. É o fim do mundo. Olha, o Caio vencendo uma corrida de moto de aí. Teste. Easy! E mandou ainda falou easy que é ainda. Easy. Mandou easy ainda, cara. Aí é feio, hein? Pra vocês aí. É, pra vocês aí. É vergonhoso. Ai, subi essa merda. O cara tá jogando Overwatch ali quando a gente parou de acabou, tá ligado? Oh. Ah, merda! Ai, não! Não! Nãozinho! Não! Não! Nossa, voltei, nossa. Velho! Como assim, mano? Não, moto do caralho! Cara, o que tá acontecendo aqui? Eu tô descendo, tô subindo. Caralho, eu voltei, cara, mitei. Cara, que dá uma bugada mesmo, que você não sabe se você tá indo, se você tá vindo. Maneiro pra caralho! Caralho, segunda volta agora, ô, estopou. Estopou, mano. Seria um estopou no dicionário. Porra de dicionário que esse que ele andou lendo, cara. Estopou bufônico. É, mas. Ah, falar em bufônico, o Buffon ainda joga bola, o goleiro? Caralho. Ninguém sabe, é aposentado. Le Buffon, le Coco?
Caralho. Bufo. Bufos? Bufo. Grande bufo. Brasileiros. Vambora. Moleque. Vai! Toma, vai. Chanchada. Rapaz, mas eu subi o que eu não deveria ter subido. Ah, velho. Gohan, mano. Gohan? É muito injusto, cara. É muito injusto o jogo, velho. Na moral. Como injusto? Você faz o bagulho na maior perfeição do mundo. Quando é a hora de pegar o checkpoint, você quebra o... Caralho, cavalo, você não queria o demônio, pô. Tô, agora eu tô possuído, Zé. Ah, eu passei do checkpoint. Eu também. É, ai, eu fui, hein. Caralho, eu sou eu também do curso técnico. Eu também. Ui. Oh! Ah, oh! Tem que fazer o Valride ali, entendi. Ah, entendeu. Você viu passando por um pouco, né? Lógico. Caralho, buguei aqui. Caralho, é muito maneiro tu ter que subir desse servidor. É uma teiga da parede. Moleque, ah! Tá bugado no cérebro. Ai, mano, eu viro a cabeça, eu viro tudo aqui, velho. Ai, meu jeito. Nossa, quase, hein, Vidal? Não! Não, Zero, vai pra puta que pariu, cara. Eu errei. Cara, eu não tô chegando, eu tô sem... Oi, tá passando para a fila. Ai, foi. Ah, mano, ô, ratio. Deu ruim aí, irmão. Eu, mano, ô, passaram o óleo no pneu da minha moto, irmão. E olha o cruzeiro. Caralho, dois filha da puta me passou? Como assim? Ô, respeita o crime, hein, porra. Pera aí, Cafá. Respeita o crime. Nem fodendo, tô indo embora. Vai tomar aí, no ó. Cu. Ai. Não cai pra fora, não! Isso. Caiu? Lógico que... Não! Ah, tomei no cu. Pô, gostei dessa corrida aí, maneiro, velho. É, né? Gostou, né? Gostei, adorei. Tô ligado. Nossa, olha só, eu vou errar o... Eu vou voar agora até o fim do mundo, foda-se. Mas, porra, Cross, tá acabando, velho. Só vamos, Cross, só vamos. Ah, tomei um rola! Uma rola? O Cross acabou. Léo, tem que ir desviajado, Léo, não pode ir reto, não. Não, quem disse que eu acabei? Não, não acabou ainda, não? Não. Eu gosto de... Ah, tá, eu sei que você vai. É o Allride, Léo, de lado. Do lado. Eu vou ficar olhando pra falar pra você quando ele tá chegando. O Léo tá chegando. Nossa, não é no tubo não, Léo. Aí. Boa, Léo. Acelera. Acelera. Porra, Léo, põe pra baixo, Léo. Eu coloquei, não foi não, velho. Porra, você vai esperar o Léo aí, Cross? Pode desistir. Não, na verdade, qualquer um que chegar aqui. Ah, tá. Quem é o próximo? Caralho. É o Vida? É o Vida. Ah, eu jogo na... Olha a minha posição esperando o cu do Vida Louca aqui na moto. Ah, não. Vamos ver. Vamos ver se você é pá mesmo, então. Vamos ver. Aí, vai chegar. O Vida Louca vai chegar aí, ó. Caralho, Chico. Empina, caralho, mano, viu? Teu lixo. Lixo? Babi, NC essa porra? Não vai, não, né? Não. Lichuca. Eu não sei o que eu tenho que fazer aqui, não. Não vai. Foda-se. Eita, aí. Ah, ele vai fazer o tubo ainda? É, ele tá chegando aí. Ei, mano, quer ver não passar embrasado pelo cross, ó. É difícil pra acertar mesmo, mas vamos tentar, né? Não custa, tudo pela filha da putagem. Cadê? Vamos ver se você é pá mesmo. Tudo para foder alguém. É, alguém. É tudo que você faz na vida. Puta, ele vai se fuder só... Ai. Pina, caralho, que bombada foi essa. Ei, irmão, aqui é eu, tio. Oh, tá tirando? Nooooooo! Oh, tá tirando, irmão? É difícil, que a moto não dá, não. É, filho. Quem mais tá vindo aí? Quem mais tá vindo aí? O Léo daqui 3 dias ele chega. É, mais ou menos. Então, valeu. Então, valeu.